seu Jack Joyce. Onde ele tá? Cadê meu irmão? Estão levando ele para a biblioteca. Talvez consiga alcançá-los. Por que tá me ajudando? Você tá com eles. As coisas não são tão simples. Olha, não sei se dá tempo, mas é melhor ir correndo. Essa foi a primeira vez que viu Betty Wilder. Sim, mas com certeza não foi a primeira vez que ela me viu. Will! Will! Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. É pra capturar o William Joyce com vida, se ele não quiser briga. Por favor, me solta! Eu posso! Cala essa boca! Dá pra calar a boca? O chefe mandou levar ele pra biblioteca. Ele quer dar um jeito nesse cara, pessoalmente. Droga! Merda! Que merda! Foi você que pediu. Tem que ir. Acontecendo aí. Estão aqui. Vai. Tenho que ir até a biblioteca. É pra lá que estão levando ele. Tem que seguir em frente, Jack. O quê? Você não fazia ideia de que a Betty estava te ajudando. E ela não era a única. Nada. Sem eletricidade no campus inteiro. Alguém cortou a eletricidade. Era pra ser uma operação bem discreta. Já conseguimos. É, e vamos ver a enxurrada de bosta que os jornais vão fazer depois disso. Ó, tudo já tá sendo resolvido. O inimigo tá aqui! Joyce. É a volta!
Ok, preciso ir até a biblioteca. Por que você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns livros, porra. Base, estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Câmera. Will, levaram ele para a biblioteca. Preciso dar um jeito de entrar, preciso chegar nele bem rápido. Tem que ter outra entrada. De onde veio isso? Parece que eu não sou o único que guarda mágoas. Mas parece que as coisas ficaram bem feias no protesto contra a Monarch na Universidade de Riverport. Eu não sei exatamente o que está acontecendo, mas ouvimos falar que o pessoal da segurança... E há relatos de tiros. Mas não quero tirar conclusões precipitadas. Mas não importa o ponto de vista. Aquilo parece uma subida. É só a porra de um prédio, gente. Não vale a pena levar um tiro. Qual é? Não temos tempo pra isso. Mandei bem. Na linha, transportando o núcleo da máquina do tempo. Ei, deixa as mãos em um lugar visível! Que merda tá acontecendo aqui? Estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Pegaram ele. Onde será que está o irmão dele? Eu tenho uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da... O pessoal... A biblioteca vai explodir? Agora? Pega essa!
Você tá bem? O que você chama de tudo bem? Tá tudo certo. Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Me tira daqui antes de tudo. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Minha maleta tava naquele carro. Eu te levo pra comprar outra. É só uma maleta, pô. Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. E você nem pensou em dizer isso pra mim antes. Eu tava meio ocupado sendo raptado. Bom, ainda dá tempo de te largar aqui. Como é que você continua vivo? Essa é uma das merdas esquisitas que você precisa explicar. Você tem alguma teoria de como conseguir manipular o tempo? Não. Hora de criar uma, então. Atirando. Eles disseram que queriam capturar a gente com vida. Acho que mudaram de ideia. Uma ajudinha. Não sobrou ninguém? Sim. Acho que sim. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Betty Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos para proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Beth me avisou que isso ia acontecer. Fiz tudo o que podia para evitar. Mas você nunca me contou sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Não temos tempo para isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Vamos logo, antes que mais gente apareça. Jack! Bom, temos que ir. Espera. Sinto muito, Jack. O que há com você? O que está fazendo? Só o que preciso fazer. Pensa direito. Você não sabe o que está em jogo. Sei exatamente o que está em jogo. É por isso que eu estou aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida. É impossível mudá-la. O passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Era você. O primeiro experimento. Venha comigo para darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso. Eu consigo. Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, Will. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, ativem. Eu não queria isso. Não!
Você não vai a lugar algum.